Ok, estamos de volta ao vivo aqui no Rede Verdade. Quem já está aqui comigo é o suplente deputado federal, ele que é membro da executiva nacional do Podemos e estava hoje pela manhã conduzindo aí essa coletiva que resultou na oficialização do apoio de Pedro Cunha Lima à pré-candidatura a prefeito do deputado Rui Carneiro. Leonardo Gadelha, muito boa tarde, obrigado pela sua presença aqui no Rede Verdade, no quente, né, saindo do evento, vindo aqui para o Rede Verdade para trazer aí as informações para a gente. Muito obrigado pela presença. Boa tarde. Luiz, muito obrigado pelo convite. Bom, vamos lá. Qual foi o grande ingrediente dessa unidade e dessa junção um ano antes da eleição? Por que é que deu certo isso? Quais foram as peças que se encaixaram para isso? Eu acho que, em que pese a política brasileira ao longo dos últimos anos ter sido marcada muito pelo personalismo, a gente precisa entender que essa atividade é uma atividade gregária, que precisa ser construída a muitas mãos. Eu acho que o grande elemento que a gente consegue encontrar nesse reencontro de Podemos e de PSDB é justamente isso, a ideia de que a gente vai construir soluções para João Pessoa de maneira concertada, com o maior número de atores possíveis. Então, nós já temos agora à disposição da candidatura a estamina, a energia, o estofo intelectual de Pedro Cunha Lima. Certamente conseguiremos assomar outras legendas, conseguiremos assomar outras lideranças que trarão ideias tão inovadoras quanto as de Pedro. Acho que isso é o que é mais importante. A gente diminui um pouco esse culto ao personalismo. Claro que a gente nunca vai deixar de ter um peso no carisma de cada candidato, e o Rui tem se mostrado cada vez mais carismático. Mas acho que o mais importante, a grande lição, o grande aprimoramento institucional que a gente traz desse encontro de hoje é a volta ao caráter gregário da atividade política. Vamos construir as soluções para João Pessoa a muitas mãos. Com a eventual eleição de Rui Carneiro, prefeito de João Pessoa, você assume o mandato para essa legislatura na Câmara Federal, já o fez em outras ocasiões, já teve aqui, inclusive, no exercício do mandato de deputado federal. Você assume, né, o Podemos ganharia um prefeito em João Pessoa, você assume aí um mandato na Câmara, mas é a abnegação, ou seja, fica claro o movimento do Podemos. Agora, e a abnegação de Pedro Cunha Lima, que foi candidato ao governo, teve voto em João Pessoa, do PSDB, que é uma sigla que tem ali fundo partidário, tempo de TV. Quais foram as bases desse gesto altruísta de Pedro Cunha Lima para apoiar Rui? Eu acho que você usou dois termos que definem muito bem a postura de Pedro nesse momento: altruísmo e abnegação. Pedro foi um candidato a governador que bateu na trave, teve um resultado absolutamente consagrador. Aqui em João Pessoa ele foi o mais votado, até com uma certa distância no segundo turno. Poderia ele mesmo estar postulando isso, mas conforme ele disse na sua intervenção nesse encontro, ele quer se sentir representado. E ele quer ter a oportunidade de colocar sobre a mesa as suas sugestões, as suas ideias, um pouco daquilo que ele tem vivido. É isso que eu puxo da minha primeira intervenção, a ideia da gente construir coletivamente. Claro que Pedro tem outros projetos políticos, ele certamente vai ter o seu nome apresentado em outros momentos, vai ocupar outros espaços de poder. E tendo participado agora na condição de auxiliar, daquele que apenas apresenta, submete, formula, ele também se aprimora. Eu acho que é um processo em que todos ganham. Mas o principal vencedor nisso tudo é a cultura política da cidade de João Pessoa. Eu repito, a gente está começando a mudar um pouco a chave. A gente deixa de ter essa cultura do personalismo, onde os problemas parecem se resolver todos na figura única e exclusiva do candidato. Eles passam a ser consertados, a ser divididos por uma pléiade de grandes nomes, de pessoas apaixonadas pela cidade, pessoas que têm energia, que têm capacidade, que têm vontade de ajudar. Acho que a resposta para a sua pergunta está nisso. Pedro quer ajudar. A gente viu as imagens, estava vendo as imagens do evento de hoje ali, compondo a mesa, está ali o deputado Fábio Ramalho, está ali o deputado Tovar Corrêa Lima, né, bancada estadual do PSDB, confirmando, reafirmando e reforçando a posição de Pedro Cunha Lima. O PSDB vai unido nessa candidatura? Estou lhe perguntando isso porque a imprensa estranhou um tanto quanto a não entrevista dada, a posição do deputado Tovar, que saiu sem dar entrevistas à imprensa, sem querendo fazer declarações. Qual é a expectativa que vocês têm da integralidade do PSDB mergulhada nessa candidatura do Rui Carneiro? Pois, eu não tenho direito de me imiscuir em assunto de economia interna de outras legendas, não tive a oportunidade de conversar mais amiudadamente com Tovar, mas Tovar é um grande quadro, um quadro dessa nova geração, que tem uma visão de mundo muito parecida com a de Pedro, com a de Rui, é alguém que quer ver as principais cidades do estado pujantes, sabe do papel de locomotiva que elas exercem. Acho que Tovar vai acabar dando uma contribuição muito grande nesse processo. Mas, claro, tudo tem o seu timing, tudo tem a sua evolução natural. Haverá as discussões no âmbito interno do Partido da Social Democracia Brasileira.
Pedro, na condição de principal timoneiro desse processo, certamente saberá convidar cada um dos seus colegas, dos seus companheiros de legenda, para fazer a discussão no momento adequado. Agora, você falou em novas legendas. Esse é um evento do PSDB com Podemos. Você falou que Rui constrói outros apoios, outras legendas. Aqui é o local certo para revelar essas siglas. Quais são essas siglas aí? União Brasil de Efraim Filho, por exemplo, é uma delas? Luiz, eu vou me permitir replicar aquilo que o próprio Rui disse na sua intervenção, de que estava dialogando com o MDB, que estava dialogando com a União Brasil, o MDB do senador veneziano Vital do Rego, União Brasil do senador Efraim Filho, que ele estava mantendo um diálogo aberto, franco. Há a possibilidade, claro, que outras legendas se assomem. A gente tem a expectativa de realmente fazer um grande conjunto de forças. Eu vou bater mais uma vez na tecla, mesmo correndo o risco de soar repetitivo. A grande ideia, o grande conceito por trás de tudo que aconteceu hoje é da gente fazer uma candidatura, apresentar um conjunto de ideias compartilhado. Ninguém é dono da razão, por mais que Rui viva a cidade de João Pessoa 24 horas por dia, por mais que o seu desenvolvimento político, o seu crescimento como homem público esteja umbilicalmente ligado a João Pessoa, ele não é dono de todas as respostas. Então ele quer realmente ouvir os outros partidos, quer ouvir as outras legendas, as outras lideranças, quer conversar, dialogar com a população para fazer o melhor programa de governo possível e, se Deus e o povo de João Pessoa concederem a ele a honra de ser prefeito, também fazer um mandato que entra para a história. E aí eu quero lhe perguntar do ponto de vista da polarização nacional, ideológica, enfim, dessa história de direita, esquerda, Lula e Bolsonaro. Quando você fala de veneziano, que está muito dentro ali da cozinha de Lula. União Brasil também tem ministérios no governo Lula, mas faz ali um papel mais de centrão. Rui vai querer, tem condições de juntar ali esquerda. Inclusive, tem informações que ele tem dialogado até com alguns nomes que já foram do PT e tal. Ele tem condições de fazer essa junção aí de esquerda e de direita dentro dessa chapa e desse projeto dele? Luiz, eu acho que algumas pessoas querem ter uma espécie de reserva de mercado. E essa, a manutenção dessa ideia de polarização ideológica, mesmo numa eleição municipal, me parece muito uma prova de que as pessoas querem essa reserva de mercado. Porque elas querem cativar alguns eleitores, querem cativar uma parcela do eleitorado com esse discurso. Mas a gente precisa ser muito franco, a gente precisa ser muito honesto e muito objetivo. No dia a dia de cada cidade, vale muito pouco a inclinação ideológica de cada gestor, de os cada problemas da cidade não estão ligados. Quando você chega a uma UPA e não encontra um médico, pouco importa se o prefeito é de esquerda ou de direita. Ele tinha que ter providenciado o médico. Quando você encontra sua rua esburacada ou carecendo de pavimentação, pouco importa qual é a inclinação ideológica do prefeito. Ele tinha que ter solucionado aquele problema. Então, eu imagino que algumas pessoas queiram manter esse debate de forma muito vívida, como uma espécie de reserva de mercado, para cativar esse eleitorado. Porque debate sobre armamento, aborto, liberação da maconha, não entra no âmbito no municipal. Do prefeito. O âmbito municipal é outra discussão, é o problema do dia a dia mesmo, é a merenda escolar, é o transporte público, é o médico na UPA, é o médico no hospital, é o medicamento que não pode faltar. Tem pouquíssima relação, ou quase nenhuma, com a inclinação ideológica do candidato. Além do mais, Rui é um homem de diálogo. Eu tenho absoluta convicção que ele terá a capacidade de dialogar com qualquer agente público. E ele precisa, se ele for prefeito da capital, ele tem que dialogar com o governador, ele tem que dialogar com o presidente da República. Esse diálogo será institucional, será respeitoso, mas precisará ser feito. Acho que isso tem mais importância, acho que Rui tem essa consciência, vai estar aberto para o diálogo com qualquer agente político. Qual é o tamanho, qual é a prioridade que a direção nacional do Podemos está dando a esse projeto de disputa aqui em João Pessoa? Absoluta, absoluta prioridade, Luiz. Eu vou repetir aqui o que a presidente nacional, nossa deputada Renata Abreu, disse nos nossos círculos fechados, disse à bancada, disse à comissão executiva, mas também já externou publicamente. A candidatura de Rui é vista como uma das prioridades, se não a prioridade do Podemos no pleito de 2024. É uma das candidaturas com maior chance de êxito. Um deputado que tem muita experiência legislativa, mas que também já acumula bastante experiência administrativa, que tem tudo para fazer um grande governo. E o que é que o Podemos quer? Como qualquer legenda, o Podemos quer galgar novos espaços de poder. E ao chegar a esses espaços de poder, ele precisa dar resultado. Ele precisa mostrar que é capaz, que é competente. E é por isso que o partido aposta muito em Rui, porque sabe que ele tem chances reais de vitória. E chegando à prefeitura, sabe que tem chances reais de fazer um grande governo. Agora, deputado, agora sou eu que vou repetir uma pergunta que lhe fiz no rádio agora há pouco e acabei não conseguindo ouvir toda a resposta porque tinha que subir para aqui, para o Rede Verdade. Vocês resolvem João Pessoa nessa unidade com Podemos, com PSDB, e aí eu pergunto, por que que não conseguem fazer isso com a mesma celeridade em Campina Grande, onde Romero Rodrigues
está no partido e tem ali também a base do PSDB também nessa disputa lá pela Prefeitura de Campina Grande. Luiz, antes de responder objetivamente, eu quero deixar uma vez mais muito claro que o deputado Romero Rodrigues, em face da sua trajetória política, da sua biografia impoluta, da magnitude que alcançou no cenário político da Paraíba, não precisa da anuência prévia do partido para absolutamente nada. Ele tem total autonomia para tomar as decisões que julgar necessárias e justas na cidade de Campina Grande. Eu apenas, na condição de amigo de Romero, na condição de amigo do prefeito Bruno Cunha Lima, percebendo os bons resultados que esse grupo, quando atuou monoliticamente, trouxe para a cidade de Campina Grande, vou sempre defender a tese da unidade. Agora, também é importante dizer que Romero tem tratado desse tema com muita responsabilidade. Em primeiro lugar, nunca faz nada a portas fechadas, nem com vescotes, sempre faz tudo à luz do dia, faz questão de publicizar todos os encontros que tem, conversa com muita frequência comigo, conversa com muita frequência com a direção nacional do partido, se mostra confortável nas nossas hostes, sabe que tem esse apoio, que tem esse suporte, que tem essa autonomia. Agora, Romero também está vivendo um bom momento como deputado federal. Chegou, voltou a exercer esse mandato e já no seu primeiro ano ocupa a presidência da Comissão de Turismo, uma comissão extremamente importante. Eu que já fui deputado, sei quão disputados esses espaços são, não é fácil. É só porque alguém que tem muita capacidade de articulação, que goza, que angaria respeito dentro da casa, que Romero consegue ser presidente de comissão. Então, acho que ele quer dar tempo ao tempo, quer deixar 2024 para ser discutido em 2024. Quando esse momento chegar, ele vai contar com o nosso apoio, vai contar com o nosso suporte, vai contar com a nossa opinião, para que a gente possa encontrar aí um ponto de equilíbrio e que possamos todos marchar juntos. Mas durante o prazo dessa espera, entre as possibilidades, uma delas é dele ser candidato a prefeito em Campina. Você defende isso? Eu reitero o que disse na intervenção anterior. Eu defendo, aliás, eu não preciso nem defender. Isso está explícito e faz parte do arranjo político que foi construído e do qual eu me orgulho muito. O Podemos tem um arranjo político muito maduro aqui no estado da Paraíba. Romero tem total autonomia, total independência, ele não precisa da anuência prévia para nenhum movimento político que queira fazer. Mas conhecendo a sua índole, conhecendo o seu jeito, sabendo que ele é um homem de bom trato, que ele gosta de ouvir, que ele gosta de auscultar, eu sei que na hora H nós seremos convidados a dialogar, a conversar, para tentar encontrar uma solução de consenso. O que eu defendo é sempre, antes de mais nada, a unidade do grupo político que tem produzido bons resultados para Campinas. Agora, corre um risco de Romero Rodrigues e aí do Podemos serem rifados do projeto de Bruno Cunha Lima, candidato à reeleição. Enfim, claro que gostaria de todos os apoios, porém, parece que há uma entrave ali dele conseguir encaixar Romero no projeto político que ele desenhou. Olha, eu não creio. Acho que Bruno também é um homem muito afeto ao diálogo, muito aberto, da nova geração, também uma trajetória ascendente, sem nenhum tipo de mácula, sem nenhum tipo de mancha. Vereador, deputado estadual, candidato a deputado federal mais votado em Campina Grande, prefeito da cidade, agora está apresentando aí um cabedal de obras muito grande que deve ser levado a cabo ao longo dos próximos meses e anos. Eu não acho que haveria dificuldade. A política é a arte da conversa, é a arte do diálogo. As pessoas precisam sentar, dialogar, colocar à mesa os seus pontos de vista. Nem sempre eles são convergentes. Aliás, é muito difícil que a gente consiga convergir em todos os temas. Eu e você, Luiz, eu tenho você como um amigo, eu admiro profundamente o seu trabalho, a gente dialoga de vez em quando, você sabe da admiração que eu tenho por você, mas é possível que se a gente sentar um dia inteiro, a gente vai encontrar alguns pontos de divergência, e isso é muito salutar, essa é a essência da atividade política, cada um tem que botar o seu ponto de vista e tentar mostrar que ele é o mais adequado para aquela realidade. Acho que é só uma questão de conversa, tudo pode ser ajeitado. Agora, para além de vários itens e de outros fatores, me parece que essa questão da divergência de Bruno e Romero tem um nome, e o nome se chama Veneziano Vital do Rego. Quando o Bruno coloca Veneziano como prioridade de reeleição para 2026 e deixa no ar a tese de que se reeleito prefeito possa ser candidato ao governo, ele me parece que deixa Romero e o Podemos sem espaço para 2026. Aí, primeiro pergunto, existe uma necessidade de se construir pensando também em 2026? E aí, para ser mais objetivo, o Pedro Cunha Lima, de forma muito clara, tentando pacificar isso dentro dessa conversa, ele defende o seguinte, olha, a gente podia sentar todo mundo junto e já lançar Romero candidato ao governo, ou seja, já não é lançar, mas internamente dizer, olha, Romero é o nosso nome para 2026. Veneziano pode ser o candidato à reeleição, mas Romero é o candidato ao governo. O que dá um entrave aí. Qual é a sua leitura em relação a isso? Eu acho que é mais um esforço muito interessante da parte do deputado Pedro Cunha Lima, desse esforço de pacificação, como você qualificou. É necessário realmente que em algum momento todos sentem, esses atores sentem, expressem de forma muito objetiva quais são os seus projetos pessoais, de que forma eles acham
que podem contribuir com a Paraíba e com o Brasil para que a gente possa tentar encaixar. Há muitos espaços à disposição no pleito de 2026. Nós teremos um candidato a governador, um candidato a vice, duas candidaturas a senador da República. Esperamos manter a nossa representatividade em Brasília, manter as 12 cadeiras. Então temos 12 espaços de deputado federal. Todos esses nomes podem e terão espaço para dar a sua parcela de contribuição para Paraíba e para o Brasil. Mas essa unidade aí atrapalha? Essa que saiu na imagem aí, Bruno e Veneziano, essa relação atrapalha a presença do Podemos e de Romero aí entre esses dois? Não quero crer. Eu acho que o debate não vai ser fulanizado. Eu acho que ele vai ser posto sobre ideias, sobre projetos, sobre conceitos. Romero foi um gestor magnífico na cidade de Campina Grande. Acho que o que tem de maior peso para o processo decisório dele é sentir que a cidade vai prosperar, que a cidade vai caminhar bem, mais do que qualquer outra coisa. Acho que isso é o que o move. Conhecendo Romero como eu conheço, o que o move é sentir que a cidade ficará bem ao longo dos próximos anos. Então, eles deixam, vocês vão deixar um tanto quanto Campina Grande em acompanhamento. Não vão forçar a barra de decisões agora em 2023. Eu vou além, Luiz. Se me permite a redundância, eu quero dizer que Romero, uma vez mais, tem total autonomia. Ele não precisa de anuência prévia do partido. Esse é o arranjo que nós montamos, aquilo que foi costurado junto à presidência nacional do partido. Porém, sabendo como Romero age, a sua forma transparente de ser, eu não tenho dúvida que na hora certa ele vai chamar todos os seus amigos para dialogar. Muito bom. Olha só, o deputado Rui Carneiro, você assume uma vaga de deputado federal, ele eleito prefeito. Ficou ali tem alguma perspectiva dele tirar a licença para essa disputa prefeitura de João Pessoa e que você interinamente, antes mesmo do resultado da eleição, já possa assumir e retomar ali algum mandato na Câmara Federal? Luiz, isso nunca foi tratado, mas Rui é um homem de gestos muito largos. Na legislatura passada, eu preciso lembrar a Paraíba, eu preciso lembrar o Sertão, com quem eu tenho vínculos mais estreitos, que foi ele que abriu as portas para que eu estivesse uma vez mais na Câmara dos Deputados, tirou uma licença para que eu fosse deputado federal. Acho que isso é possível, é plausível, mas vai depender muito da dinâmica do processo ao longo do próximo ano. Se ocorrer, ótimo, me sinto pronto para assumir essa missão uma vez mais. Se não ocorrer, vou me dedicar com o mesmo afinco à disputa de João Pessoa, dando o suporte total à candidatura de Rui. Você teve, inclusive, alguns movimentos nos 120 dias que ficou no mandato. Né? E teria algo para continuar e para dar continuidade voltando? Sempre, né, Lu? Eu acho que a gente está vivendo um momento de mudanças muito profundas na vida em sociedade. Então, aquele que quer ser um legislador tem que estar muito atento. As coisas estão acontecendo muito rapidamente, é um movimento muito feérico. Então, há muito espaço para aprimoramento legislativo nesse instante. Essas novas tecnologias todas, elas precisam de regulação, elas precisam de regulamentação e elas é que vão estar ditando o nosso modus vivendi ao longo dos próximos anos. Então, um parlamentar que esteja atento a isso vai encontrar muito espaço para apresentação de legislação. Tá aí, Leonardo Gadelha, obrigado mais uma vez pela sua presença aqui agradeço. No Rede Verdade, sempre dando esclarecimentos aqui sobre a política. Sempre uma honra conversar com você, sempre às ordens. Bom demais. Bom, vamos ficando por aqui. A você o nosso abraço, muito obrigado pelo carinho sempre da sua audiência. Você está acompanhando, inclusive, pelo YouTube, muito obrigado. É um ótimo final de semana a todos e até segunda-feira, se Deus quiser. Paixão além do som.